E o senador Flávio Bolsonaro ainda falou de uma possível movimentação por parte do Supremo Tribunal Federal para reverter qualquer situação no Congresso Nacional. Veja. Há crimes ali que são sendo investigados, e não é a postura de um ministro Supremo, de nenhum magistrado no Brasil, muito menos um ministro do Supremo Tribunal Federal, que deveria ser, olha, no topo da pirâmide hierárquica do judiciário, que tem que dar um exemplo, né? Então tem que diferenciar o que o Alexandre de Moraes fez da corte, a corte que é fundamental para a democracia. Então nós aqui estamos pedindo hoje por democracia. Hoje nós, de centro-direita, nos sentimos perseguidos de uma maneira abusiva e ilegal. Por um magistrado, como a esquerda já se sentiu também no passado, sem entrar no mérito, né, do andar de asas de leite, mas é um fato que precisa ser feito alguma coisa. O plenário do Senado Federal, na verdade, é o órgão corregedor do Supremo. Já que, por decisão do próprio Supremo, o CNJ não pode avaliar condutas, desvios de conduta, melhor dizendo, de ministro do Supremo, esse é um papel constitucional legal do Senado Federal, que não há mais como não enfrentar essa questão. Diante de tudo que está acontecendo, porque na minha percepção não pode o magistrado escolher um alvo pré-determinado, escolhe os investigadores, manda produzir dossiês, inventar crimes, usa informalmente, de maneira não republicana, em outra instituição, em outros inquéritos onde ele é o relator, e já inclusive com as ordens de montar os dossiês, já falam qual vai ser a punição. Olha, investiga, acha alguma coisa contra o cara, que esse aqui eu vou montar. Acha contra alguma coisa contra esse cara, que esse aqui eu vou tirar a rede social do ar, eu vou revogar o passaporte, eu vou prender. Isso aí não pode existir na democracia. Então, o nosso grito aqui hoje é por democracia, e em função do que foi revelado pela Folha de São Paulo, não tem mais discussão sobre essa conduta, no meu ponto de vista, segundo o que está na matéria, caso se confirme, criminosa do ministro Alexandre de Moraes. A imprensa também está divulgando, não sei se é verdade, e já há uma negociação para que haja ali por exemplo, posições favoráveis, que o ministro Alexandre de Moraes tinha que trabalhar para resolver questões que interessam ao parlamento, usá-los o seu voto como ministro Supremo, para que ele não seja iniciado o processo de impeachment dele aqui no Senado Federal. Não sei se é verdade, mas se for, mais um absurdo. A gente não pode se acostumar com isso. Então, mais uma vez, o que a gente quer aqui é a transparência e a legalidade. Não dá para aceitar uma pessoa com esse comportamento de ficar perseguindo quem ele quer, indicando alvos pré-determinados, produzindo, inventando crimes contra as pessoas e mais. Lá no passado, a própria corte descondenou o Lula por crimes que a gente viu que realmente ali havia materialidade, pessoas devolveram milhões de reais. Mas que é por causa de suspeição do juiz Sérgio Moro. E agora, é óbvia a suspeição do ministro Alexandre de Moraes, né, segundo, caso se confirme que está na matéria da Folha de São Paulo, que ele não poderia, de forma alguma, estar participando de nenhum julgamento envolvendo Bolsonaro ou aqueles seus aliados, né, que nas mensagens aparecem, seja no TSE, seja no Supremo Tribunal Federal. Então é óbvio que há muito mais razões, você que é advogado está me assistindo, há muito mais razões para que sejam anulados todos os julgamentos que Alexandre de Moraes participou contra Bolsonaro nesse período de 22 para cá, porque claramente ele tinha um objetivo pré-determinado de atingir, de prejudicar, de condenar o Bolsonaro. Aquela máxima, né? Mostre meu homem e eu encontrarei o crime. É o que Alexandre de Moraes está fazendo.